Meus queridos e minhas queridas, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui nesta delícia de canal. E olha, eu vou falar pra vocês, o novo trailer do Sonic me deixou deveras empolgado. Porque afinal de contas, as minhas teorias de que o Sonic.exe ia aparecer no filme se concretizaram. Sim, ele está no filme, pra quem não sabe, tá? Olha essa imagem aí, tá vendo como ele tá no filme? Ele é um easter egg, ele tá escondido, mas ele tá lá, se liga, presta atenção. Ó, filme pra maior de 18. Tá? Enfim, eu fiquei deveras empolgado pra jogar alguma coisa diferente do tradicional, mas ao mesmo tempo familiar, tá ligado? Eu falei, ah, beleza, eu quero jogar Sonic.exe. Mas eu não quero jogar Sonic.exe, eu quero jogar um Sonic.exe sem ser um Sonic.exe, sendo um Sonic.exe, entendeu? E é exatamente por esse motivo, meus queridos e minhas queridas, que eu aprendi as artes de modificar jogos. Como você provavelmente já deve ter visto no meu vídeo aí, que eu joguei aquele mod bem bacana do Sonic Mania de Halloween, só o Sonic Mania não tava o suficiente pra mim. Eu falei, não, eu preciso de qualidade, preciso de algo de qualidade, com gráficos bonitos, bem feito e bem trabalhado. E é por isso que eu aprendi a modificar o Sonic Generations. É. Assim como não podia deixar de ser, existe um mod, não só de personagem, mas também um mod de fase e de chefes, tá ligado? Do Sonic.exe. Se vocês não conhecem ainda esse mod, vocês não sabem o que eles aguardam. Sério. Sem mais delongas, porque eu já não gosto de ficar deixando vocês ansiosos por muito tempo, eu sei que eu enrolo bastante na abertura, eu deveria provavelmente parar de enrolar. Eu sei que eu falo muito, a galera às vezes, não, joga logo o jogo. Você fica falando demais, não sei o que, você fica enrolando. Eu sei que enrola, eu não deveria enrolar, mas eu acabo enrolando, Brincadeiras à parte, bora partir pro jogo, galera. Ok, eu profundamente espero que o controle não me trolle dessa vez. Sim, estou jogando com controle de X-Caixa de novo. Obviamente, na nossa live de Sonic R deu bosta, mas enfim, aqui não vai dar porque é ponta XZ. Mano, olha o naipe de qualidade desta bagaça, velho. Eu falei pra vocês, cara, vocês não sabem o que eles aguardam, cara. Sonic Generations ponta XZ, cara. Mano, sério. Ó. Ok, isso foi deveras anticlimático, tá ligado? Ó. Pois bem, galera, primeiro vamos notar os detalhes aí dessa tela de título, que na minha opinião tá bem mais interessante que a tela de título do Sonic Generations normal, cara. Uma coisa que eu não gostava muito é que o fundo do Sonic Generations era tudo branco, tá ligado? Não tinha muita graça. Isso aí tem o quê? Tem sangue, tem texturas, tem a música. Olha essa música, cara, ó. Pera aí, é o dinossauro que tá cantando essa música? Bom, galera, obviamente eu nunca joguei isso aqui, exceto pra testar o jogo, porque eu precisei testar, porque vocês sabem que esse PC adora me trollar, tá ligado? Então sim, o jogo está funcional, não está lagando, está maravilhosamente maravilhoso. Ó, já aviso pra vocês, o bagulho já vai começar frenético, tá ligado? É, se preparem. Se vocês queriam qualidade, vocês vão ter a qualidade agora. Dá uma ligada nesse mod aqui, viado. Olha, meu Deus do céu, velho. Meu Deus. Olha, mano, eu tenho que parar pra mostrar pra vocês, velho. Olha, mano, olha esse Sonic.exe em 3D, cara. Olha que foda. Até quando você fica parado, ó, ele fica de cabeça baixa, tá ligado? Pra simular que, mano, tem algo muito errado que não tá certo. Olha todo o HUD do jogo. Olha o timer, os anéis. O que ele fez? Oxi, eu não tinha visto essa animação. Olha o boost ali embaixo, a quantidade de vida. Cara, isso tá muito maravilhoso. Ah, atendi. Ele fica puto, tá ligado? Mas ele ainda assim tá possuído pelo Satanás, ó. E o mais legal desse Sonic, galera, é que ele não anda. Ele voa. Ele voa porque ele é uma entidade maligna, tá ligado? Mano, olha essa Green Hill, cara. Se a Green Hill do Sonic Forces fosse desse jeito aqui, velho, aquele jogo ia ser outra coisa, tá ligado? Ah, Green Hill destruída. Isso aqui é Green Hill destruída, velho. Bom. Nossa, caralho, tá lagando pra cacete isso aqui, hein? Meu Deus, não tava lagando assim, não. Agora para de lagar. O jogo é bipolar. Cara, vocês viram que ele fala alguma coisa quando você dá boost? Enfim, o ponto XZ fala alguma coisa quando você dá boost. Eu adorei, ó. Até a bota dele é suja de sangue. Bom, vamos dar uma ruxada aqui. Os robozinhos não mudaram muita coisa, tá ligado? E sim, ele tem todos os movimentos normais. Eu agradeceria se parasse de lagar, porque quando eu joguei da última vez não tava lagando. Obrigado, jogo. O jogo tá bipolar hoje. Dá pra eu ficar vendo isso o dia inteiro, tá ligado? É literalmente a Hill Act 1, velho. Isso é muito foda, velho. Vamos ruxar porque eu quero speedrun na parada, ó. Aqui, ó. Eu vou destruindo tudo, velho. Não tô nem aí, ó. Spin Dash do Satã, mano. Nossa, esse loop vai travar que eu tô ligado, ó. Meu Deus do céu. 10 FPS por hora. Só porque eu falei que eu tinha testado, que tava de boa, né? Ó, manobrinhas. Aí, engode! Nossa, eu não tinha visto isso. Aí, engode. Ó, tamo jogando bem. Eu me lembro muito bem como joga Sonic Generations, tá ligado? Mas beleza, enfim. Checkpoint, vamos pular aqui. Pegar os anéis aqui do poder. Mano, olha essa cachoeira. Olha o naipe dessa cachoeira de sangue, velho. Aí, engode, cara, adorei esse detalhe. Nossa senhora. Tá tão escuro que eu não tô vendo nada. Tá mais escuro que já é, normalmente. A piranha gigante.
sua irmã, tá ligado? Aqui na água. Eu acho que não tem nada de diferente com a piranha, né? Eu não cheguei nesse lugar ainda. Ó, vamos manobrar aqui, ó. Nossa, a piranha também tá cheia de sangue, velho. Que macabro da porra. Ó, vamos dar uma parada aqui, porque eu quero explorar, cara. Eu quero explorar o bagulho. Sai fora, mano. Coisa sensacional da porra, velho. É legal que quando você tá dando boost com ele, ó. Se liga. Ele estica o bracinho, tá ligado? Tá bom, então. Não vou questionar porque, afinal de contas, ele é o anticristo em pessoa, tá ligado? Ou em ouriço, no caso. O ponto XZ tá... Mano, tem lava no lugar da água, velho. Caralho, não tinha reparado nisso. Pera aí, eu quero explorar tudo, velho. Mano, olha aquela lava, velho. Se a SEGA quisesse, eles poderiam fazer uns bagulhos tão loucos, velho. Tão interessantes. Nem fudendo que eles iam fazer isso algum dia, mas seria, porra. Vamos fazer um abaixo-assinado pra SEGA colocar em algum jogo alguma referência ao Sonic.exe, tá ligado? Eles já colocaram o Tails Doll. O que custa pôr o Sonic.exe no LEGO Dimensions lá? Tem referências ao Tails Doll. Acho que eu não sei, SEGA, eu tô de olho. Vamos rushar. Mano, esse Green Hill tá foda pra caralho. Olha, velho. Ó, peguei uma vida XZ, mano. Mano, esse Iron God eu adorei, cara. Ó, tamo quase no final da fase. Vou chegar no Goal Ring lá. Ó! Oh! Hã? Tá, por essa eu confesso que eu não esperava. Mano! Primeiro que a gente tirou Rank S. Eu já tô surpreso com isso, tá ligado? Mano, teve um jumpscare no final, velho. Eles colocaram um berro. Ainda bem que não tava alto igual o Sonic.exe normal. Aí o susto não foi tão... pesado. Cara, olha esse Tails, velho. O Tails só se fode, velho. Mano, o Goal Ring é o Tails morto, cara. Que foda. E essa animação, diferente do Sonic.exe, velho. O que ele tem, mano? Tá com conjuntivite esse bicho, velho? Não quer espalhar pro cadáver aí? Mano, até a música é bizarra, tá ligado? Não tem nada, só tem nós aqui, ó. Caralho, é só Green Hill mesmo, não tem mais porra nenhuma. Tá, e aí, não dá pra fazer mais nada? Tô tentando entrar na fase e não tô conseguindo também. Ah, eu lembro que tinha mais alguma coisa pra fazer, não tinha? Eu tenho que tirar Rank E, é isso? Rank E de ponto XZ pra jogar o chefe? É segredo? Porra. Vamos ver quanto tempo eu termino a Hill Atom aqui, ó. Porque essa fase aqui, velho, eu tenho memória fotográfica dela, tá ligado? Ai, lambe meu bigode! Corre que a piranha tá puta. Vou pegar o Tails de novo. Tá, ranquei essa de novo. Peguei ponto, não sei pra quê. Tem lojinha aqui, será? Para de falar comigo, demônio do caralho. Ah, ele fica preso aqui, mano. Será que acabou, mano? Eu lembro de ter visto... Eu não tô ficando louco, velho. Pera aí, dá um minutinho. Bom, galera, novamente o nosso querido Sunfire salvando a nossa vida. Por mais que a gente não tenha conseguido jogar, pelo menos dá pra gente... Meu Deus do céu. Vocês viram isso? Tá vendo? Tem mais coisa, tá ligado? Ó, o Silver e o Shadow apareceram aí. Tem um Tails.exe. Três pontinhos. Você é muito devagar. Mano, se isso acontece com o meu Generations, eu acho que eu chuto ele da janela, tá ligado? Basicamente, são três coisas pra você fazer no jogo. Tem os dois chefes e a Hill, que foi o que a gente jogou. Mas eu não consegui acessar por algum motivo que eu não sei qual é, mas enfim. A gameplay a gente já viu, então dá pra gente pular isso aqui, né? Bom, vamos partir pro que interessa, velho. Eu quero ver os chefes, tá ligado? Shadow.exe. Esse personagem é novo, hein, na franquia. Rival Battle. Como é que será que é a batalha, tá ligado? Isso eu não cheguei a ver, não. Essa música, velho... Adorei essa textura dele, mas parece que tá meio... Sei lá, o sangue parece que tá meio... Posicionado, parece tinta. Sei lá, velho. Ó, nossa, cena eu quero ver, velho. Shablau! Ponto XZ Power, velho. O poder do seu Windows. Avast me fode. Mano, eles colocaram o que é, na minha opinião, a melhor música de todos os jogos do Sonic como chefe, cara. Adorei. Que é a música da batalha contra o Bio Lizard do Adventure 2. Ah, basicamente é o mesmo chefe, só muda a música, o timer ali em cima e o ponto XZ do Shadow. Pô, que massa, velho. O Sonic é muito boss, tá ligado? Voando assim com o bagulho vermelho, ele fica muito boss, velho. Fica da hora demais, cara. Ah lá, ele fala uns bagulho quando ele dá boa, tipo, ah, não sei o que, resiste. Sua irmã não resiste, sei lá o que, que ele fala. Ó, vai carregar. Carregou. Sonic.exe Power Up, vamos ver isso aí. Ah, a música continua a mesma coisa. Nossa, olha, mano, olha o nível de fodice desse desgraçado, velho, olha isso. É as pedras vermelhas, mano, tudo tem que ser .exe nessa bagaça, velho. É, infelizmente parece que no chefe não tem nenhuma mudança a não ser os personagens e o HUD do jogo. Só se a cabeça dele sair, aí eu vou ficar chocado. Cadê a cabeça dele escapando? Apareceu um boneco do Toy Story, a cabeça... Puf! É, agora morreu de vez, velho. Boa, caralho. Filho da puta! Ah, você ri. Você acha engraçado, Sonic. Você é um filho da puta, tá? Eu não sabia que o grito era em todos, achei que era só o Tails que gritava lá, velho. Bom, vamos ver o próximo chefe, então, que é o Silver, tá? Que era pra gente jogar, na verdade, mas a gente vai ter que ver, né? Silver... É a primeira vez que eu vejo um Silver.exe, se eu não estou enganado. Meu Deus! Filho da puta, não dá boost assim não, velho. Cara, eu me assustei com boost. It's no use. Sabia.
It's no use. Parece que ele tá com um lenço vermelho, velho. É o que? É Scooby-Doo agora, velho? É Scooby-Doo, porra. Ó. Que música é essa? Ah, é a música do rival do Sonic 2006 invertida. Caralho, mano, que escolha de música interessante. Meu Deus, esse berro tudo bugado, velho. Mano, só os pontos XZ brigando, velho. Que coisa doente, né, mano? Parece que sai sangue dele, eu gostei desse detalhe. Mas nunca é demais você ver o Silver se fudendo, tá ligado? Sempre é interessante isso. Bom, vamos ver o grande finale, então. Quero ver o grande finale. Aê, agora sim. Isso vai ser legal, ó. Vamos ver. Ó, um montilhão de coisa. Destruir a cidade inteira e transformou numa bola de boliche. Vai pegar? It's no use, Silver. Desculpa falar, mas... Mano, como que ele sobreviveu disso aí, velho? Nem fudendo, cara. Agora eu tava ligado. Agora eu sabia do berro, filho da puta. É, Sonic, ri mesmo. Vai, o rei da conjuntivite do caralho. É, pelo menos ganhei uns potinhos. Dá pra comprar o quê na loja? Porra nenhuma, porque não tem loja. Bom, galera, esse foi o mod Sonic.exe no Sonic Generations. Infelizmente, esse mod é bem antigo, galera. Provavelmente... bem certo aí que a gente tem um segundo capítulo com mais fases, mais modificações. Até porque eu não lembro de quando é esse mod, mas faz muitos anos que ele tá no ar, tá ligado? E sinceramente é uma pena, porque o cara que fez isso tem um puta de um potencial desgraçado do cacete, cara. E eu realmente queria ver mais desse cara. Eu gostei bastante, eu acho que tá bem feito pra caramba. E tem potencial, tá ligado? Assim como muitos mods de Sonic Generations. Inclusive, tem um mod em particular que eu quero trazer pra vocês aí. Eu não quero dar nenhum spoiler, mas eu só digo o seguinte. Digamos que a gente vai dar uma voltinha ao redor do mundo aí, no Sonic Generations. Fica a dica aí, quem pegar, pegou, tá ligado? Mas enfim, galera, o que vocês acharam desse mod aí? Eu achei sensacional, eu adorei. O legal é que dá pra você usar o modelo do Sonic.exe avulso, tá ligado? Você não precisa usar com a fase e tudo. Pelo que entendi, você pode usar só o modelo, se você quiser. Isso é deveras interessante, eu espero que realmente seja isso mesmo e eu não esteja falando bosta. Mas enfim, é isso, meus queridos. Então, se vocês gostaram desse vídeo, não se esqueçam aí das paradas que já apareceram ao longo do vídeo. Eu sempre esqueço, tá ligado? Agora a gente é moderninho, aparece ao longo do vídeo as paradas. Parada, tá ligado? Editor, conta aí de novo, por favor. Gostei. Bota de novo. Ah, de novo. Tá, pera. Eu não quero explodir o programa do guri, velho. Enfim, galera, é isso aí. Eu vou me despedindo por aqui. Então, falou. Até o próximo vídeo e... tchau.